Mano, olha o tanto de gente ali, mano. O cara já fez sumo já, mano, que ali, ó. Já fez sumo já. Morreu! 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 Ah, teve que capotou. Um já foi. Solado, 500 solado, ah, já foi o 500 já. Um 500 já foi já, mais um já. Ai, ai, ai. Foi um 500 e... Eita, pô. Um 500 e um 400. 3 triple kill, mano. Caralho, velho. Eu matei. Morreu tudo ali no meio, mano. Mano, morreu 3, mano. Olha só, rapaziada. Olha só. Olha aqui, mano. Morreu o EK400. Olha o tanto que morreu, mano. Os caras, mano. Tudo full blast, mano. Full... Não, esse aqui. Nossa, o único que não foi full blast. Full blast. Mano, morreu um 418, um 405 e um 500, mano. Morreu tudo lá correndo comigo, tá ligado? Caralho, o maluco é brabo. Porra! É um mito! É um mito! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Hours later. É, nem isso eu sou bom. Ai, morri! Ah, mano. Morri. Não bateu nem gift, mano. Porra. A pessoa tá bugada, dava pra usar outro. Não era pra clicar? Ixi, agora cliquei. Já era. Vai tá forte agora, hein? Qual a distância? E7. Ai! Meu Deus! Mano, ativou meu gift, velho.
100, don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. A few moments later. Take for granted, stay humble. Now wake up. Ainda teve drop, ainda teve. Bati o gift, mas dropei. Bati o gift, mas dropei. Tia Cagão, sem exceção. Ah, mano, eu que abri, mano. What the fuck, mano. Esqueci que tá sem frag, mano. Humilhei, mas peguei red, mano. Eu sonhei o seguinte, rapaziada. Eu sonhei o seguinte. Eu tava andando numa Porsche 911 alugada. Eu tinha alugado o carro, tá ligado? Eu tinha alugado o carro. E aí eu fui dar um rolê, eu tava sozinho. E aí eu fui passar numa rua que era tipo uma balada, tá ligado? Eu bati a Porsche nos carros que tava estacionado, tá ligado? E aí eu peguei, estacionei o carro assim, cara, me deu uma aflição, me deu uma agonia. Eu falei, meu Deus, cara, eu não acredito que isso tá acontecendo comigo, cara. Eu não acredito que tá acontecendo comigo, velho. Pelo amor de Deus, não é possível que eu fiz essa merda, tá ligado? Aquela sensação de sentimento de quando você faz merda, você fala, cara, não acredito que isso tá acontecendo comigo, velho. Não é possível que isso tá acontecendo comigo, tá ligado? E aí eu desci do carro, aí alguém parou pra conversar comigo e falou, cara, calma, que não sei o que lá, isso vai ficar barato. Isso aqui é tipo R$500 pra arrumar, tá ligado? 500 aqui, 500 aqui, vai dar uns R$2.000. Tinha alguns amassados no carro. E eu lembro da cena que eu bati a Porsche e ela rodou, tá ligado? Porque eu lembro da cena do carro rodando. Eu dentro do carro com ele rodando. Aí beleza. Aí eu fiquei mais calmo, o cara começou a me tranquilizar, tá ligado? Falou, cara, calma, você tá bem e tal, vai ficar barato pra você arrumar, não se preocupa. Porque o carro era alugado, né? Do nada, o carro começou a pegar fogo. Começou a pegar fogo, muito, muito. O carro começou a pegar muito fogo. E eu comecei a ficar desesperado. E aí, do nada, o carro ficou totalmente carbonizado. Aí o cara chegou pra mim e falou assim, é, agora vai dar tipo R$1.000, você vai ter que comprar um carro novo pra onde você alugou, tá ligado? E aí eu comecei a ficar muito desesperado. Aí tinha uma, tipo uma Dodge Ram gigantesca estacionada atrás da onde a Porsche tinha pegado fogo, na frente da balada, tá ligado? E ela era toda de ouro, que não sei o que lá. Aí, eu não lembro, não sei se foi o mesmo cara que chegou, mas tipo, vamos roubar essa Dodge Ram, que aí você paga a Porsche. E eu comecei a ficar desesperado, porque eu ia me tornar um criminoso, mas ao mesmo tempo eu tinha que pagar a Porsche que eu tinha explodido, tá ligado? E aí eu acordei desesperado. Aí eu acordei, eu virei pra Mari e falei que eu tive um pesadelo, ela nem deu bola pra mim, eu levantei e não dormi mais. Aí já virou o FIC, irmão, é um sonho. Seu filho da p***, é um sonho. Eu sonhei isso, não aconteceu, entendeu? Ah, agora eu entendi! Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom gente? E até o próximo vídeo.